Boa noite, Floripa. Boa noite, Brasil. Boa noite, mundo. Eu estou Eustáquio André Fatunas e esse é o programa Vida Inteligente. Mandando um fraterno abraço para todos aqueles que nos assistem às quintas-feiras. E a partir da semana passada, o Vida Inteligente agora não é mais reprisado às quartas. Para ser uma coisa mais coerente, o reprise passa a ser agora todos os sábados às 6 da tarde. Então, quintas-feiras, 8 da noite, ao vivo, TV Floripa, Canal 4 e pela internet, e reprise aos sábados às 6 da tarde. Então, esse sábado você vai poder ver a reapresentação desse programa hoje que estamos fazendo ao vivo. Mandar também o nosso abraço e um convite para todas aquelas pessoas que estão conosco de segunda a sexta pela manhã, às 10h30 da manhã, ao vivo, no Vida Inteligente Interativo, através da nossa TV virtual, www.pax.tv.br. Pax, que é a TV do bem, é o que a gente tem dado o nome. Todos os dias, de segunda a sexta, os dias úteis, nós estamos lá debatendo interatividade. A gente sempre vem com um novo tema. E amanhã o tema é a transformação do homem. E nós estamos sempre debatendo esse tema onde todo mundo opina e onde não existe professor, só existe aluno. Somos todos alunos, somos todos mestres, né? Ensinando uns aos outros. É um horário comercial, algumas pessoas trabalham, mas logo em seguida, a partir das 11 e pouco, 11 e meia, já está na internet, já está no YouTube, você pode assistir se você não puder participar ao vivo. De segunda a sexta, 10h30 da manhã, em www.pax.tv.br, Vida Inteligente Interativo ao vivo, ok? Bem, eu acho que eu não estou esquecendo. Estou esquecendo alguma coisa, Fernando, que eu pedi para você lembrar? Não tinha alguma coisa para lembrar? Não sei. Tá, se eu lembrar, eu falo durante o programa aqui. Bem, hoje eu trago novamente aqui o psicólogo existencialista Miguel Ángel Añez, porque ele acaba de lançar mais um livro e tem um assunto importante que é a especialidade dele para a gente tratar. Além da psicologia existencial de Sartre, né, nós temos a outra especialidade dele, que trabalhou muito tempo com a questão do narcotráfico. E narcotráfico é um assunto sempre atual. Boa noite, Miguel Ángel, como estás? Que apresentação, boa noite. Trabalhou muito tempo com o narcotráfico. Qualquer um Não, vou pensar, pensar, daqui a pouco está preso, né? o cara Daqui é a pouco está preso. narcotraficante. Não, você já explicou na vez anterior, nós vamos falar mais hoje. Você trabalhou com o presidente Hugo Banzer, né? Você me disse lá, cuidou durante 4 anos do departamento de Reabilitação de drogas. reabilitação de drogas da Bolívia, que a Bolívia é conhecida, né? Você fala em Bolívia, infelizmente você faz essa associação com cocaína e essas coisas todas, né? Miguel, fala um pouquinho, Miguel Ángel, obrigado pela sua aceitar o nosso convite mais uma vez. E você está lançando, dá para mostrar aqui, Fernando? Já vou mostrar para o pessoal o novo livro do Miguel. Está aqui, o Fernando já vai lá dar um close lá de dentro do estúdio, que é A Borboleta Extraviada na Trilha do Narcotráfico. Está aqui, o Silvio vai ajudar aqui, ó. Dando um close, olha lá, olha que bonito que ficou. Na Trilha do Pó, nos Andes, do que trata esse livro, Miguel Ángel? Depois nós vamos falar onde é que ele está. Você só compra via internet esse livro, nós já vamos dar o endereço e você vai dizer sobre o que trata esse livro. E aí? É a história de uma moça boliviana Sim. que entra no narcotráfico e cai detida em São Paulo. É uma história real. Uma história real. Sim, uma história real de uma moça que ficou 4 anos e 8 meses detida em Carandiru para mulheres. No presídio do Carandiru, No enquanto ele presídio de estava lá. Carandiru, ela saiu no ano 2002. Poucos meses antes de Da demolição. da demolição de Carandiru. É a história dela. Porém, para compreender a história dela, há que compreender o contexto onde as coisas acontecem, que é a Bolívia. Quando falo do contexto, é entender, como você marcou no início, em que medida a problemática da droga, no caso específico da cocaína, se tece na história boliviana. E cria um estigma para os bolivianos Indubitavelmente. que tem que ser questionado por parte
dos bolivianos y también por parte de la comunidad internacional, porque no se puede congelar un país y decir, todos son narcotraficantes. Sim. Por Agora, a temática do narcotráfico na Bolívia, que é o fio condutor para a história, como se narra aqui, é que, se você observa, a partir dos anos 50 na Bolívia, que você começa a escutar de que há um produto que se chama cocaína. Você estudou isso, você é boliviano, você morou lá, você trabalhou na orientação de como sair do narcotráfico. Por que o ano 50? Tem algum fato marcante, vamos dizer, para começar isso? O que aconteceu? Não, um fato marcante que você encontra já da droga na Bolívia, da cocaína, com uma força econômica que entra a partir dos anos 70 na Anos Bolívia. 70, né? Anos 70. É aí que aparece já como um elemento de bastante peso na economia nacional. E o boom do narcotráfico na Bolívia foi na década dos anos 80. Que começa a década com o golpe do Luiz García Mesa, Sim. certo? Que é financiado já pelo narcotráfico. Então, tem uma trajetória. Então, começa nos anos 50, porém, como um produto que ainda não tinha muito mercado, principalmente me refiro ao mercado norte-americano. Sim, claro, Porque, internacional. certo? Porém, a partir dos anos 70, você vê já que o mercado norte-americano já passa a exigir, certo? Então, já os volumes crescem, o envolvimento de mais gente também na Aumento do produção. consumo, aumento da Então, produção. as coisas vão caçadas e já nos anos 80, então, já a coisa se propaga de uma maneira já bastante forte na Bolívia, certo? E depois baixa um pouco a produção. Quando falo baixa, é que em média nos anos 90, até meados do. Baixa em função da repressão ou não? Ou algum outro fator? Teve um fator preponderante na Bolívia para combater o tema das drogas, do narcotráfico. Tinha um biólogo muito conhecido que se chamava professor Noel Ken Mercado. E ele, nas suas investigações sobre a flora, a fauna, sim, sem esperar, descobriu uma grande fábrica de cocaína. E os narcotraficantes mataram ele. Oh, sem dúvida. Certo? E ele era uma pessoa muito querida, principalmente na região oriental da Bolívia. Muito querida, muito respeitada, em Santa Cruz de la Sierra. Sim. Isso gerou uma manifestação pública muito forte de rechazo ao narcotráfico. E então se pediu, a população saiu à rua a exigir que haja uma intervenção forte. Aí, frente a isso, já o governo atuou. E atuou financiado e apoiado logisticamente pelo governo norte-americano. O que, a longo com o correr dos anos, também gerou contradições. Porém, de que isso fez de que o povo boliviano tomasse uma posição frente ao fenômeno do narcotráfico foi a morte deste biólogo Desse muito. biólogo, foi um Sim, fator que. foi o fator desencadeante. Porém, depois, que é o que você tem? Nos anos 90, como que se adormece a coisa, porém, já o país não deixa de fabricar cocaína. Porque já os lugares onde se sembra a coca, Sim. certo? Já começam a ser em distintos pontos do país. Antigamente, até os anos 70, isso somente se dava na parte de la ciudad de La Paz, de la región de La Paz, Ah, é? Por ali? en los Yungas, que se chama región de los Yungas, certo? Que eso fica entre a Cordillera dos Andes e a Junga é o que a región gente chama de amazónica, selva, seria? e a región amazónica É, da Amazônica, Bolívia, sim. certo? Isso era antes. Depois é que já vem um movimento de gente que é expulsa das minas, e Sabia. esses mineiros expulsos das minas sem trabalho são o que se chama relocalizados e são levados para uma região que se chama Chapare, ou Chapare, no departamento de Cochabamba. Sim. E de aí que vem Evo Morales. E de essa leva de Ah, gente sim, que leva, os pais do Evo vão para lá. Sim. Certo? E de aí que já Evo Morales vai surgir como dirigente dos sindicatos dos cocaleiros de Chapare.
Puxa. É aí que inicia sua trajetória política. Me diz uma coisa, vamos voltar um pouquinho só para a gente falar da folha de coca. A folha de coca, eu visitei Bolívia, visitei o Peru. A folha de coca é uma planta sagrada para os bolivianos, né? Sagrada na parte religiosa. Eles mascam para altitude, ela tem utilidade medicinal. Como convive o boliviano nessa questão aqui? Vamos dizer, ele tem por um lado uma planta que lhe faz bem, né? Que lhe alivia a fome, porque diz que a hambre, né? A fome aqui, você mascando a folha de coca, anestesia todas as suas, se você não tem fome. Ao mesmo tempo, na altura, eu tomei chá de coca, aquele chá que é vendido como a gente faz aqui. Eu não senti nada, só não tive essas questões de miração nem nada. Então, como é esse convívio do povo boliviano com a parte sagrada, vamos dizer, no Peru, por exemplo, na Bolívia, para atravessar o lago Titicaca, todas as pessoas, elas jogam para Pachamama folhas de coca, você sabe disso. Eles vão comer alguma coisa ali tudo, então a folha de coca é sagrada. Eu vi gente lendo sorte com a folha de coca. Você sabe, isso é verdadeiro, né? Então, como é essa relação assim? Como é que o povo boliviano, digamos assim, como é que ele convive com essas duas questões de uma planta, né? Tão benéfica sobre um aspecto e tão terrível sobre outro. Você entendeu o que eu quis perguntar ou não? Eu entendo que os aspectos culturais dos povos têm que ser respeitados. Porém, quando você mistifica algo, também tem que ser esclarecido, clarificado. Talvez minha posição seja um tanto divergente em relação à temática da folha de coca, quando ela se planteia de que é uma folha sagrada. Eu entendo de que não existem folhas sagradas nem árvores malditos, entende? Sim. Não há isso. Porém, de que há uma cultura milenária por parte dos quechuas e aimarás em relação à folha da coca, que utilizavam antes nos rituais. Exato. Certo? Religiosos. Sim, isso que eu queria abordar. Porém, aqui tem que fazer um análise também. Quando os espanhóis chegam, certo? Para a região andina, de Peru, da Bolívia, que é onde tem quechua, aimará, assim, que em grandes quantidades da população, estamos falando de milhões de pessoas, sim, certo? Eles encontram um império que é o Império Inca. Os Incas tinham dominado eles já. Porque você observa de que os espanhóis o que fazem é tirar os Incas da dominação e a mesma estrutura eles manejam. Ou seja, e os incas como dominavam? O que eles descobrem é que para que os quechua e aimaras trabalhem também e não comam e tenham força para trabalhar, eles também davam coca. Isso. Aqui tem um fator alienante aí nessa problemática. Porque quem come um bom prato de comida, entendo que não precisa de coca para trabalhar. Entende? Então, os espanhóis, e depois quando já os mestiços expulsamos os espanhóis e nos apropriamos do poder da condução do Estado, certo? Já fundou a Bolívia, vamos falar da Bolívia especificamente. Sim. Certo? Aí se enfiou mais coca na boca da gente, dos indígenas, para que aguentem o frio, a fome, a sede, a doença, tudo. Ou seja, é um instrumento... Você acha, então, pela sua opinião, ela já começou a ser mal utilizada? Já vinha sendo mal utilizada e passou a ser muito mais mal utilizada. Muito mais mal utilizada. Certo? Okay. E isso não tem mudado muito até o dia de hoje, porque depois já passou a ser re mal utilizada, porque agora já faz cocaína com ela. Sim. Então, dizer de que... é sencillo um análise sobre a folha de coca? Não. Ela desenvolve muitas contradições para a própria sociedade boliviana. Agora, de que o aculico, isso que você refere da masticação, sim, de que é uma prática que se tem disseminado fortemente na Bolívia. Por exemplo, eu sou da região amazônica da Bolívia.
no da região altiplânica. Sim. A Bolívia, você observa bem, e tem a maior parte da Bolívia é amazônica. Porém, a que se conhece mais é a região altiplânica, pelo seu folclore, pelo que a isso. Cidade de La Paz fica lá, certo? Isso. Então, tudo isso se observa mais. Na minha região não se masticava coca. De uns anos para cá, me refiro não de cinco então anos. Então isso não é uma tradição no país todo? Não. Isso é uma tradição andina. Sim. Porém, agora já se mastica com a mesma frequência. Como se mastiga um chiclete, vamos dizer. No país inteiro. Por quê? Porque os quechuas e aymaras, legitimamente entendo, também han descido dos Andes para povoar também outras partes da Bolívia. E junto com isso han levado seus costumes e o tema central dos seus costumes gira em torno da folha da coca. E agora me diz, antes da gente, para a gente não fugir daquilo que nós estamos conversando. Não, está dentro disso. Então, ótimo. A questão econômica. Uhum. A Bolívia, quanto da receita do país, vamos dizer, depende da... É importante ela vender? Como é que é esse dinheiro que entra lá? Como é que é essa questão? Observe bem. De acordo aos dados que estava lendo faz uns dias atrás das Nações Unidas, até o ano 2006, desde os anos 90 até o ano 2006, se estimava de que a Bolívia produzia anualmente 80 toneladas de cocaína. Tonelada métrica de cocaína. Mês. Métrica, não, anuais. Métrica, anuais, tá. Certo? Dos anos 80, que foi um boom, que foi na época em que surgiu aquela, que não foi uma proposta na realidade, pero de que o primeiro narcotraficante que você conhece na história da América Latina, que surgiu com força, foi Roberto Suárez, sim, que era da minha região, que era conhecido como rei da cocaína. Que com ele trabalhou depois e ingressou com força já Pablo Escobar da Colômbia. Sim. Certo? Então, tudo bem casado assim. Porém, o primeiro grande traficante foi Roberto Suárez. Que é o que estou mostrando? Na década dos anos 80, quando Roberto Suárez manejava o tema da droga na Bolívia, no sozinho, junto com outros parentes, amigos, militares, etc., certo? Se estima que se produziam 115 toneladas de coca ao ano. Depois, conforme houve uma reação por parte da gente da Bolívia, certo? Então, houve um maior controle e houve mais repressão sobre a produção. Que depois vamos a falar se a repressão funciona, certo? Tá, porém, aí ficou a estimativa de que se produziam 80 toneladas. Agora, de acordo às Nações Unidas, a partir do ano 2006 para cá, se estima que se produzem... Acertou alguma coisa de microfone? Espera um pouquinho só. Se estima que se produzem... Ótimo. Aproximadamente 155 toneladas. É dizer, dobrou. Nossa, dobrou. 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 Puxa vida. Aqui você já tem um problema muito mais sério, porque também tem que entender uma coisa. Quando eu falei dos anos 50, 60, você observa de que o camponês boliviano, o cocaleiro que cuida da planta, o que faz a colheita, ele só participava nesse processo. Ou seja, o traficante comprava dele a folha. A produção, isso. Só. Nos anos 70 e 80, já há uma mudança. Já passa a se utilizar esse camponês para ajudar na fabricação. No beneficiamento da folha. Ou seja, porém, ele só chega até esse ponto. Ele trabalha como peão. Sim. Certo? Nos anos 90, que é um alegar, assim como que essa fica a coisa assim meio em pano quente, certo? Agora já, a partir deste século, já a coisa muda. Agora já o camponês já fabrica a coca. Você está falando nesse século agora? Agora já. Terceiro milênio aqui. Agora. Século 21. Agora já o camponês se apropriou do negócio. Na própria Bolívia, uhum. O governo boliviano reprime a fabricação da coca? Reprime. E tem os mesmos resultados na repressão que tinha também quando... Na repressão participava
a DEA norte-americana, ou seja, o governo norte-americano. Você não perca de vista que Evo Morales expulsa a embaixada americana e expulsa também a ajuda dos americanos no combate às drogas, a DEA. DEA. Isso expulsou mesmo? Sim, expulsou. Não, não atua não, não mais? Tem, não tem na Bolívia. Puxa. Certo? Então, que é o que você observa? Evo negocia com os mesmos cocaleiros, porque as seis federações de cocaleiros de Cochabamba, o chefe das seis federações é Evo Morales. Então, ele negocia com eles e há uma espécie de acordo onde ele combate o sembradio de coca. Sim. Porém, nunca acaba. ¿Qué tenemos na Bolivia? La región de Chaparc, de donde Evo, 98% de la coca que se sembra en Chaparc, el país entero sabe que va directo para la producción de cocaína. Sí. Aquella coca que usted habló que se toma ya, sí. O aquel que se acullica, que yo explicaba, esa coca se produce en la región andina, exactamente en los yungas. Nos yungas. Isso é diferente? Essa folha é diferente? É outra folha. É outra uma folha menos forte, é mais macia, certo? Puxa, e tem menos alcaloide. A do Chapar é ideal para fazer cocaína. Todo mundo sabe. Quando falo todo mundo, não me estou referindo só aos bolivianos. A comunidade internacional sabe. Então, há de cá, por parte da comunidade internacional, uma olhada complaciente, um olhar complaciente, ou pelo menos silencioso demais. E por que essa complacência seria, hein? Que a que você atribui essa complacência? Interesses políticos que existem. Há uma coisa que a comunidade internacional sabe. Uma sociedade sem droga nunca existiu, nem vai existir. Beleza. Mas aí nós entramos aí, chegou no ponto. Sempre vai existir agora. E as pessoas que usam isso? Os consumidores, a gente tem visto, pelo menos nas notícias, né? Isso aí não é o meu meio assim, mas que a cada dia cresce o número de usuários. Você é um psicólogo, você sabe que tem N fatores que levam as pessoas a buscarem fugas, alternativas, tudo isso aqui. Como é que você vê esse aspecto que também é... Você escreveu essa história em função de uma mulher que fazia esse... Era usuária também ou não? Não. Não era usuária, só traficava. Uhum. Então, para existir, o tráfico precisa ter o usuário, precisa ter o traficante, precisa ter o intermediário. E a questão do consumo, do tratamento das pessoas que consomem e não conseguem mais sair do vício e que é... E você trabalhou muito com isso, a sua especialidade lá na Bolívia foi, né? 4 anos você trabalhou nessa questão, né? Um aspecto interessante que você observa quando analisa o fenômeno do narcotráfico é que entre as regras centrais que têm os narcotraficantes, pelo menos narcotraficantes que não são burros, não? É de que jamais vão a consumir o produto que eles comercializam. É, dizem que é uma... É uma regra de ouro para eles, ah, certo? É. E você observa... Eu pensei que era só conversa isso aí, não... Não, é uma regra de ouro. É uma realidade. Porque eles sabem o veneno que vendem, certo? No caso do consumo, quando você plantea, as variáveis que levam ao consumo são muitas. Certo? Sim. Pode ser até curiosidade, solidão, aborrecimento, o que você quiser, ou que o narcotraficante dá de presente, se quiser. Certo? A pergunta é, o que fazemos para tirar essa pessoa da droga, da adição? Sim, muita gente quer sair e não é capaz, não consegue, não tem apoio, não existe uma infraestrutura, vamos dizer, governamental, municipal para ajudar nesse aspecto aí. Acá no Brasil estava acompanhando a temática sobre a internação compulsória, lembro, não sei em que ficou isso, certo? Eu o acho que começou em São Paulo, alguma coisa assim? Eu acho que antes de discutir a internação compulsória, primeiro temos que construir a infraestrutura das coisas, entende? Porque, observe bem, não é tão fundamental se a forma em que o cara chega no centro.
Você observa de que pessoas que vão de própria vontade a procurar ajuda, certo? 60% delas abandonam antes do primeiro mês. A ajuda, vão embora de lá. E quando você leva pessoas... Aqui, por que que você atribui o abandono? Onde está o... Aí que você queria chegar também. Ao tratamento, a mesma infraestrutura, porque a menos que você tenha grana de verdade para pagar um bom centro. Um centro tá, mas particular. O que que diferencia um bom centro? Um bom centro, você correu o mundo visitando esses centros, né? Sim. Você falamos no programa anterior. O primeiro que você observa vamos lá. No centro de fora, o que funciona, é que o enfoque não é simplesmente médico, não é um tema só de saúde. Porque você interna uma pessoa num centro de reabilitação e em 3 semanas você tem limpo o corpo dele, completamente desintoxicado. Sim, mas e tem daí, outros fatores, exatamente. Aí vem a coisa. E aí? E daí? O desintoxico, porém o cara continua sendo o mesmo, pensando o mesmo, sentindo o mesmo e com a mesma... E com os mesmos problemas que levaram ele a se iniciar na questão. Exatamente. Aí você vê de que tem gente que acredita que em 90 dias, como a lei, por exemplo, acá no Brasil, eu tenho lido que plantea que em 90 dias já dá para a pessoa sair. Você em 90 dias não modifica os valores de ninguém. E o problema de fundo, quando você trabalha na temática da droga, é reestruturar a personalidade, mas tem que mudar os valores da pessoa. Se você não muda os valores, como vai mudar a conduta? E quem disse que em 90 dias você muda valores? Não, é um fracasso. Você acha que é impossível em 90 dias, mesmo funciona. Que existisse psicólogo, psiquiatra, sei lá quem é o profissional? Aqui vem outro tema que você disse. Como se vende a ideia de que é um problema de saúde, então tem que manejar um médico. Um médico é bom para curar problemas físicos. Físicos, é. Só que esse não me vai dizer que ele está preparado para resolver problemas de personalidade. Ele está tão despreparado como qualquer outro profissional que não seja um psicólogo. Essa é a verdade. Porém, como é uma questão também de dinheiro em jogo, certo? De marketing, para que as pessoas pensem, pô, é um problema de saúde, eu preciso um médico. Pô, eu tenho atendido médicos, e não atendido somente na Bolívia, he conversado com médicos que atendiam em Estados Unidos, em Argentina, com problemas de adição, não a cocaína, sino a remédios legais, como ser tranquilizantes, etc. Eles também caem em adição. E quem disse que a faculdade de medicina tira médicos com uma formação brilhante em psicologia? Onde se viu? Não existe isso. Não, cada um tem sua especialidade. Há todo um discurso que leva as pessoas a acreditar que o problema vai resolver um médico. O médico tem limitações. Claro. Então, aqui temos que entender a complementaridade de trabalho multidisciplinar, interdisciplinar. Então, aqui vem quando falamos dos centros. Isso. Você quer um centro que funcione? Perfeito. O que que tem ele? Então, qual é a constituição dele? Você tem que ter um equipo de pessoas que começa desde o nutricionista. Tá. Por incrível que lhe pareça, a alimentação é chave. Você dificilmente se sai de um lugar onde se sente que é respeitado, onde se sente de que é valorizado e onde também vê que come bem. O estômago joga um rol, joga, porque eu estou tirando-lhe uma compulsão ao cara, pelo menos lhe darei algum prazer que é a alimentação. Sim, claro. Entende? Claro. Porque não lhe posso dar outra coisa. Sim. Alguma coisa tenho que dar-lhe que para ele seja prazeroso. Seja prazeroso. Tenho que dar-lhe esporte, tenho que dar-lhe profissionalização. A maioria das pessoas que você vê na rua não tem profissão, essa é a verdade. Tenho que dar-lhe alguma formação, tenho que ensiná-lo a trabalhar. Entende? É bem complexo, mas funciona se você quiser. Mas isso exige também recursos humanos e recursos econômicos. Fazer um teste vocacional enquanto a pessoa está lá dentro, né, sendo tratada, para ver qual é a aptidão dela também, né? Observe você. Você pega a pessoa. Eu observava isso nos Estados Unidos. Eles chamam, que está correto, não é? Casa de acolhida. Certo? É um lugar amplo, com campo de esporte, com salas de jogo, salas de pintura. Bem. Tá, e os profissionais lá dentro? Quem aí são? Estão. Aí está o psicólogo, o sociólogo. Sociólogo. Está o médico, o odontólogo. Certo? O nutrólogo, o nutricionista. Está um equipo. Uma equipe. Esperando.
Aí o garotinho aparece, observa, a gente convida a entrar. Aí o cara começa a olhar e que está sendo bem recebido. E ele quer jogar baquete, quer jogar, fica jogando. De a pouco você vai trazendo, certo? Se ninguém se propõe na vida dizer, vou me ferrar. Não, ninguém. Entende? Então, se você mostra alternativa, muita gente também questiona. É, porque a gente vê que os nossos centros, eles são meio que repressivos, né? Repreensivos, né? São muito tristes. É, tristes e o cara lá é cerceado de tudo, o paciente é cerceado de tudo, né? Ou ele fica isolado, ou ele fica proibido disso e daquilo. Então, realmente, como você disse, ele não tem, ele já está sendo privado de um grande prazer que ele tem, né? Porque a dependência é um prazer que você supre através daquilo que te faz dependência. Então, se te supre aquele, você não dá alguma coisa para substituir, como você disse, você não está realmente ajudando em absolutamente nada. Tem música, tem cinema, ou seja, tem filmes para debater, tem um monte de coisa que tem que ofertar. E funciona. Só estou falando o que eu tenho visto. Sim, você viajou muito. Tá. Você então, o que é o que você tem? Casa de acolhida. Aí você faz um diagnóstico do cara. Que é o que você vai ver? E o período? Vamos falar de período. Quanto tempo? Perfeito. Não 90 dias, não, né? Não. Muito pouco 90 não. dias. Na casa de acolhida, você não precisa tê-lo nem um mês. Não precisa mais. Não precisa porque mais o que você necessita é fazer exames médicos para ver a condição física dele. Muitos deles têm tuberculose. Essa é a verdade, certo? E tem outras doenças. Mas a tuberculose é a que mais aparece. Pelo menos é o que observei na Bolívia e também observado nos Estados Unidos. E acá, alguma razão especial para a tuberculose? Pelo estilo de vida que levam. Moram na intemperie, mal alimentados, certo? Ok. Então, eu desconheci esse aspecto do usuário ser tuberculoso, a maioria deles. O bacilo de Koch, que sim. Todos o temos. Todos temos, então, e só não pode dar condição dele se desenvolver. Então, por isso é que temos esse problema, certo? Então, o que é o que temos? A casa de acolhida é uma casa onde você vai comprometer o cara. Mas as pessoas seguem algo quando sentem que tem algo a ganhar, certo? É na casa de acolhida que você vai levar a pessoa a comprometer-se com um tratamento. De aí é que ele vai para o centro de reabilitação. Opa, peraí, então, deixa eu entender. Primeiro tem a casa da acolhida, vai ser feita uma anamnese dele, tratamento disso aqui, e depois é que ele vai para a reabilitação? Claro, Fred, depois. Ah. Aí ele não está em reabilitação, aí o que está sendo é acolhido, vamos entender sua problemática. Agora, e a reabilitação não é na casa de acolhida? Não. Aí é que está a diferença. Para isso tem um centro. No centro de reabilitação, que ele vai ter? Já tem outros especialistas, é um outro procedimento. Fala um pouquinho disso aí. Aí já vai a continuidade. Certo? Você já encaminha ele no centro de reabilitação, que vai ter ele? Ele vai ter terapia individual, terapia de grupo, terapia ocupacional, certo? Esporte. Vai aprender a ter uma visão diferente sobre si, sobre seu próprio corpo. Se você não conhece seu corpo, por que vai cuidar dele? Se você não vai ter uma função que fazer na vida, por que vai cuidar do corpo? Por que vai cuidar da sua identidade? Então, tudo isso tem que ser trabalhado. Isso é um centro de reabilitação. Um centro de reabilitação onde o cara, seja homem ou mulher, necessita falar. E tem que ter profissionais dispostos a escutá-lo. Quais são esses profissionais? Nós já falamos da... O profissional adequado para isso tem que ser o psicólogo. Só psicólogo? Na reabilitação, só psicólogo? Não. Aqui vem uma questão. Se você tira um cara, certo? O compromete. E você o enche de remédio, você o que está fazendo é substituir uma droga por outra. Não funciona. Sim, não funciona. Isso é seguro. Certo? Que é o que se faz no centro? Se criam alternativas, certo? Para que a ausência das drogas seja compensada com outras questões que se fazem. Para isso é mantê-lo ocupado, mantê-lo fazendo esporte, bem alimentado, certo? E motivado. É, porque nisso ele já está, nesse tempo que ele está na reabilitação, ou naquela casa de acolhida, ele já se desintoxicou? Já se desintoxicou. Então ele já vai... Já estamos desintoxicando-lo. Tá. Certo? Aí, então, ele vai ficar quanto tempo? E você só viu isso nos Estados Unidos, ou não? Vi no México. México também. México também. Só dois lugares? Só dois lugares. Puxa vida. No centro de reabilitação, o compromisso é que o cara fica pelo menos 6 meses.
Na reabilitação, sim, 6 meses. Naquele centro. Mas ele sai uma pessoa reintegrada na sociedade. Aí você tocou outro tema. Às vezes acha que porque a pessoa ficou já 6 meses num centro, certo? Já ficou mais gordinho, ficou com outro brilho nos olhos, mais aberto, mais comunicativo, já sorri, etc. Certo? Se sente muito melhor. Supor de que ele já está curado, isso é um tremendo erro. Você só pode falar que uma pessoa deixou a droga se desde o momento que suspendeu, transcurriram 2 anos. É mesmo? Sim, senão não funciona. É falso. É um engano, porque as pessoas se movem muito tempo nessa questão em base à pura emoção. 2 anos? Sim. Puxa. E aqui você falou da casa de reinserção, da reinserção social. Depois de que você está num centro, certo? Onde fez uma terapia, e uma terapia de 6 meses é uma terapia curta. Não é uma terapia longa aí. Porque é mais tempo que você tem que ficar. Porém, o contrato que eu via que faziam lá era de 6 meses e depois já se renova. Mas se quer sair em 6 meses, é a conta de risco do cara, certo? Porque não se dá garantia de que o cara... E buscar principalmente a causa que o levou ao consumo, né? Para isso é a psicoterapia. De que serve eu dar conselho se não conserto um histórico cheio de sofrimento e questionamento? Sem dúvida, porque ele vai estar propenso a voltar tudo novamente. Exatamente. Na primeira situação, ele recorre de novo. Para isso eu colocava para você, preciso psicólogo, mas psicólogo bem preparado, entende? E que é outra questão, não é simples, porque você vai trabalhar com um homem que está tão golpeado pela vida e principalmente aprendeu a mover-se em base a mentiras de uma maneira muito sofisticada, porque para você sobreviver na temática do consumo de droga, só tirando doutorado em mentira, essa é a verdade, tem razão. Porque minto o tempo inteiro. Tanto é assim que o cara mesmo, ele como que acreditava nas próprias mentiras, que ainda numa má fé bem forte, certo? Muito bem, mas quando já a pessoa se sincera e encontra uma pessoa amiga, profissional, na qual ele sente de que se deposita sua história, vai saber sair bem junto com ele, então as coisas vão fluindo melhor. Muito bem. Na permanência do centro de reabilitação, o que eu vi lá, é que o que se incentiva é o contato com a família. Incentiva o contato com a família? Se incentiva. Por quê? Por que que vou cortar a família? Não, não pode, né? Se acontece que o núcleo familiar, maiormente é o ponto de partida onde a pessoa se conflituou. Então, eu tenho que resolver esse problema familiar. Entende? Pois se eu não alimento o contato familiar, isso vai ficar latente. E quando ele sair, a coisa implode de novo, vai explodir de novo. Você ficou... Vai, continua. Agora, vamos à casa de reinserção social, que é importante. Tá, eu quero saber, antes de você continuar, eu quero saber índice de resultado. Índice de resultado. Sim. São bons índices de resultado, 62%, 70%. Opa, muito bom. São muito bons. Mas você vai ver centros de reabilitação na América Latina que eu fui... Isso que nós estamos falando de 2 anos, né? Quer dizer, sem reincidência, sem nada. 60, ou seja, centro de reabilitação bem profissional, porque você, se faz levantamento... Que eles têm levantamento, claro, claro, para ter... Levantamento na América Latina me surpreendia que... Tinha centros que encontrei na Argentina, encontrei no Panamá, que falavam de que seu nível de reabilitação exitoso era de 85%, 90%. Isso é uma falácia. Mentira, né? E não há isso, entende? Necessita muito recurso humano e principalmente também uma muito boa infraestrutura que não temos para andar falando de níveis tão elevados de reabilitação. Se tirar uma pessoa da droga é bem complicado. Complicado, né? Trabalho. Complicado. Agora vamos ao passo aquele que estávamos falando da reinserção social. Sim. Esse ponto é fundamental se você observa. O cara já fez tudo o que se lhe solicitou, a pessoa está engajada, está comprometida. Se ao sair do centro... Não tem toda uma estrutura de suporte para ele. Claro. Ele vai de novo ao fundo. Tudo que você invirtiu, perdeu. Então, o que é a casa de reinserção social? Que também o governo brasileiro entende de que tem que madurar mais essa temática. As que eu via que funcionavam lá fora, eram aquelas que tinham acordo com a empresa privada. Por quê? Aí vem a empresa privada.
¿Por qué me interesa empresa privada? Pelos empregos, fontes de emprego. Sim. Você não pode pretender que um homem sinta segurança em si mesmo se com o que trabalha não dá nem para comer. Entende? ¿Qué quiero le decir? Tenemos el aspecto emocional, tenemos el aspecto familiar y tenemos el aspecto laboral. Y el aspecto laboral me dice no solamente a mí en términos financieros, sino también a cara con la cual vos me vas a presentar ante las sociedades. Porque yo soy aquello que yo faço. Y haciendo aquello que yo faço, soy el cara que soy. ¿Cierto? Certísimo. ¿Y qué es aquello que yo faço? O trabajo. Entonces, en la casa de reinserción social, yo tengo que tener un equipo también que va a dar apoyo emocional, porque no deja de ser un choque. Você, muy bien, voy a dejar la droga y ahí pego una olhada en retrospectiva en todo ese proceso y voy a encontrar amigos, colegas, namoradas, lo que você quiser, que están longe ya de mí. Yo fiquei atrás. Y eso es duro. Sem dúvida, sem dúvida. Entende? Tem gente que está consumindo droga faz 25, 30 anos, outros 5 anos. Mesmo que seja um ano, já é tempo. 5 anos é muito tempo. Imagine 20. 20. Então, o que é o que você observa? Se você não dá o suporte, a pessoa cai. Emocionalmente se debilita. Tremendamente. Se você não dá o suporte familiar, os conflitos florescem de novo. E se você não dá suporte social que se traduz num mercado de trabalho, então o cara não tem lugar na sociedade. Pô. Hoje, pelo que você tem visto, você está no Brasil há alguns anos, muitos anos, né? Uhum. Como é que você tem visto esse aspecto assim? É uma coisa que a gente não acompanha, a gente que não é especialista nisso, nessa área. Mas, pelo que você falou aqui, que você viu lá fora, eu não vejo isso aqui no Brasil. Ainda não tem isso no Brasil. O que você observa no Brasil é uma visão mais mercantilista por parte da medicina, em termos de medicina privada, me refiro, donos de hospitais, clínicas, ou seja, de que através do SUS vamos apoiar. Pô, a vezes eu pergunto se... É tampar o sol com a peneira, né? Não é assim, de que o cara vai lá, nós vamos apoiar, vamos a brincar com ele, não, é bem mais complexo. É mais complexo. E isso é o que o Brasil precisa. Olhar, entendo que o governo tem um problema muito sério, por exemplo, com o crack. Sim, certo? Muito sim, sério. Muito sério. Tem problema muito sério também com o consumo de álcool, que é só ver as estadísticas dos acidentes. Altíssimo. Certo? Sim, todos. Quase todos. Temos problemas muito sérios em diversos aspectos em relação às drogas. Agora, o problema se tem que enfocar como um problema policial? Não. Estou de acordo. Tem que ser enfocado como um problema de saúde? Sim, em parte, mas principalmente é um problema de educação. Ainda não chegou o Brasil a esse ponto, sim. Tá, vamos falar do aspecto profissional. Você é um psicólogo existencialista e eu sou um drogado. Eu vou procurar você. Porque eu quero, me sinto impotente de largar a droga, né? E quero uma orientação. E aí, o que você vai fazer? Se tem tudo isso aí que você falou que é necessário, no que você vai poder me ajudar se eu chegar no seu consultório? Vou ter que sentar a sua família. Primeiro, você vai me comentar qual é a sua problemática sua. Você é o garoto ou o pai de família que consume droga, mas você vem me dizer, necessito que me ajude a sair desta vaina, certo? Certo. Perfeito. Muito bem. Então, agora eu vou ver qual é o contexto familiar. Vou pedir à família. Certo? Porque eu preciso também do apoio familiar. Ok, até aí tudo bem. Muito e aí? Bem. Nós não temos centro de reabilitação e não temos centro de... Qual é a... Reinserção social. Isso. E não, o primeiro, como é que é o primeiro estágio? Pelo menos tenho a casa de acolhida. A casa de acolhida, certo? Exato. Aqui vem uma questão. Se você tem família... E sua família quer ajudar você, você já tem um suporte muito grande aí. Quando estamos falando de centro de reabilitação... Mas a família não é profissional, isso que eu digo. Ela vai te cercear, ela vai ficar, por exemplo, vai ficar de olho em mim, que eu sou usuário. Assim. Ela vai começar a me cercear e eu vou me sentir... Eu tenho que orientar a família, porque se eu não oriento a família, não resolvo coisíssima nenhuma. Ah, sim, claro. Aí você porque vai... eu trabalho com você numa hora, a família eu desmonto em 2 minutos. Entendo. É claro, é esse então, aspecto preciso que a família, só que é preciso mostrar alguma coisa. Quando falamos como política de Estado,
de centros de reabilitação que tenham casa de acolhida, centro de reabilitação e casa de reinserção social, é para esse mundo de jovens, de homens e mulheres, que a televisão mostra na Cracolândia, etc. Onde já a família levantou a mão e disse, basta, já não quero saber do cara, certo? Que mesmo que digam, já não quero saber, a família, no fundo, sempre quer, principalmente a mãe, quer saber, certo? Então, o que é que eu quero lhe mostrar? Se você me diz, eu tenho problema com a cocaína, eu tenho problema com o álcool, eu tenho que ver qual é o grado de complicação. Porque se você me diz, eu ainda trabalho, eu ainda mantenho uma relação afetiva, então temos mais condições, certo? Mas não significa que seja simples, é bem complexo, bem complexo. Então eu tenho sim que trabalhar a família. E tenho que mostrar à família a luta que vão ter para poder tirar o cara daí. Porém, tenho que mostrar ao cara que a responsabilidade é dele. Porque não é aqui que vou depositar a responsabilidade na família e no psicólogo. Não é assim. Então aí você começaria pelo que você me falou desde o começo do programa, que você viu lá fora. Lá fora, então, tem a acolhida e a recuperação, né? Como é que é isso? Casa de acolhida, centro de reabilitação e casa de reabilitação. Então, aqui, como nós não temos nada disso, começa pela família, que lá é a parte final, né? Que é na reabilitação. E aí, como é que fica o processo contrário? Você cuidou de mim? Você me orientou? Orientou minha família? E aí o aspecto de desintoxicação e essa... Como é que fica? Aqui nós estamos falando de Brasil agora, nossa realidade. Em uma clínica, você pode fazer uma desintoxicação em uma clínica. Entende? O que é o que você precisa? Você tem um médico, que o médico se vai encargar de desintoxicá-lo, vai colocar os sueros, glucosado, tudo. É uma questão médica aí, é física. Então, aqui não vão dizer, no Brasil você acha que é factível, vamos dizer, alguém procura um psicólogo, o psicólogo conversa com esse alguém, conversa com a sua família. E fazemos um plano de trabalho. Faz o plano de trabalho, leva para a desintoxicação. Certo. Você acha que nós... Aí nós temos que trabalhar com achismo mesmo, né? Porque, por quê? É, porque acha. Nós não sabemos o resultado ainda. Qual seria um percentual? Você já tem experiência? Uh-huh. Tem experiência nisso? Tenho. É meu trabalho. É o seu trabalho, certo. Exatamente. Qual é... Nesse aspecto, já que nós não temos a estrutura que você acabou de dizer, de México e dos Estados Unidos... Uh-huh. Qual seria, no seu ponto de vista, é claro, você é uma pessoa sincera, antes de mais nada, a possibilidade de sucesso, em primeiro lugar, percentual? Em primeiro lugar, tenho que marcar uma questão. Eu sou um profissional que trabalha de maneira particular. Sim. Certo? Claro, claro. Quando falamos de centro de reabilitação, estamos falando de centros que podem ser particulares, como também tem que ser governamental, do Estado, exato. Muito bem. Vamos ao meu caso particular. A possibilidade que você tem que marcar para seu paciente e a sua família de que a pessoa durante o tratamento tenha uma, duas ou três recaídas é real. Ok. Certo? Sim. Você tem que informar a família, principalmente, tá? Para que ela não comece a dizer, pô, o trabalho do cara não serve para nada e tudo isso aqui. Então... Exatamente, é como uma criança que para aprender a caminhar vai tropeçar e vai cair. Vai cair algumas vezes. O mesmo temos acá, na mesma situação. Então, para isso eu tenho que trabalhar casado com a família. As possibilidades de êxito, eu também se las planteo em torno de 75% a 80%. Caramba! Porque, pero você vai ter que trabalhar mesmo com ele. Porque aqui você tem que assumir um compromisso com a pessoa e com a família, com o paciente. A qualquer hora da noite... Todos têm que trabalhar juntos. E a qualquer hora da noite você tem que estar disposto para escutar. Essa é a verdade. Porque o cara entra em crise, que faço? Vou dizer, não, aguarda que quarta-feira é tua consulta. Não dá. Não dá, entende? Mesmo, claro que não. Pero aqui também tem outra coisa, que eu tenho que estabelecer um monto de quanto custa o meu trabalho. E não é barato. Claro que não, né? Entende? Então, tem variáveis, porque estamos falando em termos particulares, é dizer, de um exercício profissional particular, não dentro de um centro. O particular também... infelizmente ou felizmente, no particular ele já como é que se diz, a atenção é maior, né? Porque remunera-se melhor, você vai nesses lugares aí, o profissional que está lá, ele não tem, aquilo que você disse há pouco, eu preciso ter motivação, caramba.
Para eu trabalhar, eu preciso, se eu saio na minha reintegração social, eu preciso ter um salário digno, um emprego digno, né? Não sei quanto pagarão os psicólogos acá no Brasil em um centro de reabilitação. Ah, porém, se paga muito pouco, não vai ter muito psicólogo comprometido. São valores irrisórios. Agora, aí quando a pessoa sabe, aí ela compreende por que que o médico nem levanta a cabeça quando fala com você e tem que atender 30, 40 num dia, porque a consulta dele custa R$15, R$20 é o que ele... Quer dizer, ele trabalha, estuda 8, 10 anos na medicina, vamos dizer assim, gasta uma nota preta, que você não... É 3, 4 mil reais por mês para você se manter num curso de medicina, e depois você tem que cobrar, você é remunerado por R$20 a consulta, é triste, né, vamos dizer. Então... Mas eu não sou um médico, estuda, a vezes aqui no Brasil, que também vou fazer uma observação, eu vejo, você é brasileiro, endeusam os médicos, e não entendo. Como? No Brasil, o médico é endeusado. Ah, sim, mas é todo mundo quer ser médico. Pô, faça meu favor, isso não acontece. A faculdade de medicina, o número de vagas por... Isso não acontece na Argentina, na Colômbia, na Bolívia. Tanto é que saem daqui para estudar na Bolívia, na Argentina. Certo, mas não há esse endeusamento do médico. Mas é, aqui no Brasil. Aqui no Brasil, o endeusam tanto, você acaba de dizer, estuda tanto. Pô, eu estudei 5 anos. Psicologia, mais 3 anos e meio de especialização. Olha, e fiz outra série de cursos. Mas ninguém diz estudou tanto, entende? Não. Pô, se você quer ser um bom arquiteto, não basta só fazer a faculdade. Claro que não. Se você vai ser um bom engenheiro. Tem que fazer cursos, então, atualização. Acontece que todas as profissões estudam. Porém, acaso se destaca como que só o médico estuda. Não acho que seja fazer um bom serviço ao resto das profissões, nem a própria medicina. Porque de tanto embriagar o médico com esse suposto poder, também ele começa a fazer besteiras. Com certeza. Certo? Com certeza. Como a que fizeram agora de querer fechar a porta aos médicos cubanos. Tem razão. Tem muita... Eu não quero fugir do teu livro aqui. Nós falamos de um monte de coisa importantíssima. Agora, o livro que você fez, essa mulher que você entrevistou, fez um trabalho... Qual foi o objetivo, o que você quis mostrar entrevistando e criando um livro de quantas páginas? Olha, caprichado aqui, quase 340 páginas. O que que você conta em 340 páginas e o que mais importante tem nesse processo do tráfico? Claro que você não fez um livro à toa e você deu o nome A Borboleta Extraviada. Por que A Borboleta Extraviada? Borboleta era o sobrenome que... apelido da família para ela. Sim. O pai chamava ela... Chamava ela de Borboleta. Tá? E ela se perdeu, extraviada. Se extraviou. Tá. Você sabe que quando eu encontrei ela no ano 2003 ou 2004, foi? 2004, acho. Me chamou a atenção a expressão dela. Porque quando você muito sofre... Ou seja, o sofrimento fica expresso no seu semblante. Se marca no rosto, certo? Então, ela aí me conta que tinha estado presa em São Paulo. E então eu perguntei para ela, valeu a pena? Então, ela me diz, a mesma pergunta me fez o diretor da penitenciária. O dia em que me liberavam. E não tive resposta. Então, foi aí que falei para ela, se quiser que valha a pena, conta-me tua história. Eu vou la plasmar num livro para que muita gente a leia e saiba como não equivocar-se. Então, ela me diz, deixa eu pensar, vou falar com minha filha. E depois de 10 dias ligou para mim e me disse, estou de acordo. Então, a história dela é desde o envolvimento... Ela nunca foi consumidora? Não. Não, ela entrou no tráfico. Ela é de uma família de classe média boliviana. Sim. Como lhe direi, quando falei dos anos 50, teve uma geração de bolivianos dos anos 50, 60, que foram os que iniciaram o narcotráfico na Bolívia. Sim. Essa gente, muitos deles, se mantiveram vigentes até os anos 80. E eles fizeram escola. Entendi.
Ela é filha de um homem daqueles. Daqueles. Que é o que também você observa. Toda conduta é aprendida. Se você se cria num ambiente de narcotráfico, você se desenvolve com uma visão bem mais tolerável do tráfico, bem mais tolerável. Então você mostra uma visão macro, macro, macro da questão. E micro. Ambas, macro e micro. Ambas. Puxa, porque, que bacana. Porque o método tem que ser assim, para que as pessoas entendam. Do particular ao coletivo, do coletivo ao particular. E está isso nessa história que ela conta. Esse é o movimento. Isso é importante aqui. Isso foi bom trazer você para cá para a gente falar sobre isso, porque tem muitos pais que têm problemas. Nossa Senhora, quantos pais? Alguns até ignoram que têm esses problemas na família. E aqui está um livro, vamos dizer, de uma história real, né? De uma mulher que se envolveu, pagou a sua pena, né, Miguel Ángel? E retrata toda a sua história. Ela responde aí se valeu a pena ou não no livro? A resposta está aí dentro, com certeza, né? Está aí dentro, porém, quisera agregar uma coisa. Diga. Uma coisa, eu faço da realidade, narrativa, certo? Que é isto, da realidade. Não sou um escritor que consiga... Você só não identifica a pessoa, né? Tá, que consiga, através da imaginação, alterado. Fazer uma novela, não, uma história. Não, faço isso. A mim me fascina a realidade. Essa é uma história dentro real. Desse marco de realidade, o que ela me planteia... Porque a última vez que eu conversei com ela... Foi o ano 2008. Oito, tá. Tá, para fazer a novela. Porque eu queria saber o que tinha sido da vida dela. Que é o que observo? Quando eu conversei primeiro com ela, ela era uma mulher cheia de projetos, que queria ir-se a Espanha, queria construir algo novo. Acontece que a crise da Espanha... Sim. Fechou o aeroporto de Barajas para todos os latino-americanos. Foi. Então, esse projeto dela fundou. Aí se impôs a realidade de novo, a realidade boliviana. Na Bolívia, lamentavelmente, se você nasce pobre, a probabilidade de que você morra pobre é muito grande. Essa é a verdade. No caso dela, que é de classe média, o pai teve crise econômica e ficou pobre. Puxa vida. Então, quando eu voltei a encontrar ela, ela já estava dentro de outra dinâmica. Então, na disjuntiva, não posso sair nem aos Estados Unidos, nem à Espanha, que são os lugares que os bolivianos mais procuram, e depois é Buenos Aires e São Paulo, certo? Sim. Então, esse êxodo de bolivianos. Bolívia tem 10 milhões de habitantes, mas 2 milhões e meio moram fora. Moram fora. Ou seja, estamos falando de 25% da população do país. É como que 50 milhões de brasileiros moraram fora. Seria um escândalo. Sim. Certo? Mas essa é a realidade da Bolívia. Ou seja, 10 milhões moram na Bolívia, mas as estatísticas indicam que mais de 2 milhões e meio moram fora. Certo? Somos 12 milhões e pico com que moram fora. Porque o que de repente ela me planteia? Ela planteia essa temática. E é aí que o leitor, quando leia, vai se dar conta de muitos aspectos que a realidade... Você não tem mais notícias dela hoje? Agora não. Agora não? Não. Nem sabe se ela está bem, se ela não está? A última vez que soube dela, ela estava bem, não? Ah, é ótimo. Isso que é importante, né? Valeu a pena. Pelo menos ela deixou um legado que eu acho que todo mundo... Bom, deixa eu falar aqui. Primeiro... Anote papel e caneta na mão, o Miguel Ángel atende aqui em Florianópolis, ele é um psicólogo existencialista, já esteve aqui duas vezes, hoje é a terceira. Nós estamos falando hoje sobre narcotráfico, mas ele atende outras questões, né? O telefone é 48, anotem aí, 9663-1586, 9663-1586. O livro em questão... Hoje, que é ao vivo, nós estamos sem caracteres, vai ficar só no verbal. No reprise de sábado, 6 horas da tarde, vai estar o caractere já no programa, na edição já vai estar lá. E a editora do Miguel Ángel, que publicou esse livro e que vende esse livro, que seria interessante que todos os pais lessem, né? E também os filhos, as pessoas que já pensaram um dia em se envolver com isso, porque atrai, né? O poder, o dinheiro fácil e essa coisa que todo mundo vê,
Então, a história que retrata aqui, aí fica aquela pergunta que o Miguel Ángel fez para a mulher e o diretor da penitenciária também, ao liberá-la, falou: valeu a pena? Então, vai valer a pena. Então, a editora, o livro é A Borboleta Extraviada, Na Trilha do Pó dos Andes, Miguel Ángel Añez, e é Bookes, B-O-O-K-E-S. Procure aí no, na internet. Se você colocar, como eu fiz antes de fazer o programa com ele, se você colocar Borboleta Extraviada no Google, vai cair na página da editora desse livro. Eu acho que vale a pena você dar uma lida. E o Miguel, vocês podem ter certeza, Miguel Ángel vai voltar aqui no nosso programa, porque a linha dele é diferenciada, né? O existencialismo é uma coisa que pode ser, pelo menos para o público, uma coisa nova. Para o público é uma coisa nova, né? Se fala em psicologia N, a psicologia normal, cartesiana, na transpessoal, e agora nós estamos falando um pouquinho do Sartre, né, que também é importante. Então, é isso aí. Estamos em cima da hora. Miguel Ángel, muchas gracias por você ter vindo aqui. Telefone, você já tiver aqui, eu repito mais uma vez. Repito mais uma vez, olha que coisa errada. Mas eu sou grego, posso errar, né? Gostou, né? 48-9663-1586. Miguel Ángel, muito obrigado pela sua presença. Tá? Valeu, meu amigo. Sempre brilhando o nosso programa aqui. Eu deixo para vocês um fraterno abraço e um feliz sempre. Tchau.